deixa alma às almas. O ito aos intos. A lembrança esquece. Mortos ainda morrem.
completamente perdido. Outra vez te revejo. Cidade triste e alegre. Dans ma maison, mais une maison plus large et plus richement meublée. Visite d'un ennemi auquel on parle amicalement, qui est fou et avocat, qui porte une moustache qu'il ne portait pas. Je lui porte secours en lui donnant à manger après dîner. Je vais avec lui à la fenêtre, balcon. Sous cette fenêtre qui donne sur une rue ou chaussée large, ou pour le moins plus large que la mienne, passe bruyamment une foule ascendante, surtout en voiture et en omnibus. Sur un des omnibus, un homme gesticule, parle et semble protester, sans que je sache si c'est vers nous qu'il parle et fait ses gestes. Visage plutôt noir. Je sens une dure qui fait de la malaise, mais qui ne salit pas le caleçon. Excrément. Excrément. À cause de cette sensation qui devenait gênante, j'abandonne la fenêtre. Mon ami y reste. Il y était à ma droite, il n'était pas le même ni l'autre. Je suis sur une plage devant une mer calme. À ma gauche, en bas, un gendarme, garde républicaine. Et près, à gauche, d'un chevalet. Sur la mer, sans ton départ vers l'horizon, en face de moi, un grand nombre de caisses vides. D'abord, les plus lointaines, petites. Ensuite, de plus en plus grandes, jusqu'à une caisse énorme, étroite, qui, sur la rive encore et à peine dans l'eau, tombe vers la gauche sur le gendarme, qu'elle n'écrase pas parce qu'il tombe sur le chevalet qui le sauve. Ironic spectator of myself.
I have always avoided being understood. To be understood is to prostitute oneself. Here lieth Alexander Search, whom God and man left in the lurch, and nature mocked with pain and woe. He believed not in state or church, nor in God, woman, man, or love, nor earth below, nor heaven above. His knowledge did to this about, and love is not. Nothing is everywhere sincere, save sorrow, hatred, lust, and fear. And even these sometimes do look less than in the ill they work. He died at 20-odd. This was his dying sentiment. Cursed be nature, man, and God. Já se esqueceu de mim. Nunca mais quis aparecer. Já não gosta de mim, ou nunca gostou. Se gosta, não me faça sofrer tanto. Acabe-me com esta situação que é horrível. Estou dias e dias sem quase ter conto, sem o ver, sem lhe falar. É uma coisa impossível. Se o menino está em condições de alugar uma casa, seja ela como for, uma casa mais modesta que quiser, pôr-lhe dentro os objetos unicamente indispensáveis para se viver sem a mais pequena sombra de luz. Porque não me leva para junto de si, que é a única ambição que tenho. Como vê, eu não sou exigente e contentar-me-ei com tudo o que esteja dentro das posses do meu querido menininho.
contrário de qualquer coisa. Se eu fosse outra pessoa, fazia-lhes a todos a vontade. Assim como sou, tenham paciência. Regra de vida. 1. Faz o menor número de confidências possível. É melhor não fazeres nenhuma, mas se fizeres algumas, falas falsas ou imprecisas. 2. Sonha o menos possível, exceto quando o propósito direto do sonho for um poema ou uma produção literária. Estuda e trabalha. 3. Tenta ser o mais sóbrio possível, antecipando a sobriedade do corpo por uma atitude sóbria da mente. 4. Ser amável apenas por simples amabilidade, não abrindo a tua mente ou discutindo livremente os problemas que estão ligados à vida íntima do espírito. 5. Cultiva a concentração. Tempera a vontade. Faz de ti uma força pensando o mais intimamente possível que és realmente uma força. Considera quão poucos amigos verdadeiros tens, porque poucas pessoas são capazes de ser amigas de alguém. 7. Tenta cativar por aquilo que o teu silêncio contém. Oito. Aprende a agir prontamente nas pequenas coisas e não toleres atrasos vindos de ti próprio. 9. Organiza a tua vida como uma obra literária, pondo nela tanta unidade quanto seja possível. Thank you.
se apagam em fronte a apagar-se. Coroai-me de rosas e de folhas breves e basta. Oh, meu amor, leve-me para junto de si o mais depressa possível, porque eu não posso mais resistir à necessidade que tenho de o beijar, de o acariciar. Anseio tê-lo junto de mim, cuidar de si, fazer parte da sua vida. Nem sequer o vejo. Nem me telefona. É muito ingrato o nininho para mim, que o amo tanto. Ai, que mal. Vá lá, ungindo-a sempre, a mesma, muito dedicada, Ofélia. P.S. Apareça na terça-feira, sim, meu amor. Eu queria ir dentro da carta.
Everyone is asleep. Flashes. Reason illuminates in flashes. In the darkness of our life. No day passes that you do not show your impatience. You must not do that. What has happened will happen in spite of everything. You are too nervous. Be calm. You seem a man who is about to do a fatal thing. I, Charles Robert Anon, being, animal, mammal, tetrapod, primate, placental, ape, catarrhins, man, not married except at odd moments, megalomaniac with touches of dipsomania, degeneré supérieur, poet with pretensions to written humor, citizen of the world, idealistic philosopher, etc., etc., to spare the reader further pains. In the name of truth, science, and philosophia, not with bell, book, and candle, but with pen, ink, and paper, pass sentence of excommunication on all priests and all sectarians of all religions in the world,
excommunicabo vos. Be damned to you all. Ainsi soit-il. Reason, truth, virtue, per si. Opium of all silences. Asylum of all silences. Asylum of all vague dreams. To destroy. To think is to decompose. To live is not to think. Let life be ignorance. Let oblivion be feeling. Chiaroscuro of consciousness. Glimpse. Kill. Kill. Wash our destiny, pigs of destiny. Multiple
yourself. How many am I? Who is me? What then is this gap between myself and me? The void, plethora of beings. There is nothing, no reality, but sensation. Ideas are sensations, but of things not placed in space and sometimes not even in time. Logic, the place of ideas, is another kind of space. Dreams are sensations with only two dimensions. Ideas are sensations with only one dimension. A line is an idea. Consolatrix of those who have no consolation. The mode of somatic life best fit for you is sexual somatic life. Here in Lisbon, some sexual facts are soon to take place, but some sexual facts soon seem to be somatic only with some women. Love is in sight. Woman is soon to sample your somatic life. Let time complete its work. Senhores do ser. You are not a man to make much in the world if you keep chaste. Apenas 10 dias te separam do carinho de uma mulher. Mulher que te introduzirá na virilidade. Yes, immediately, as soon as you set eyes upon her. She is so clearly the woman you do not know you are seeking and yet seek. No many women appeal to you, but she will make you tremble. She is very magnetic. She is a man in her mighty power of command. Like that. She is not ugly. She is pretty.
bosomed girl. Wait for her lips. They will make you mad. She is the wine you need to drink. She is masculine type of girl, and she is a woman quite made for you. She must make you happy, because she makes a man of you. Leave that for tonight. You are a man who marries himself, man who makes many masturbations. Vow to make me a son. Do not make me any questions. Dreams of women in a masturbator's manner. You, masturbator. You, masochist. You, man without manhood. You, man without a man's prick. You bright worm, beast. You will see my enmity soon. Deuil prochain ou mort d'un ami. Maladie, mort d'un être cher ou d'un ami. Triomphe sur ses ennemis, élévation, commandement, satisfaction. Un enfant. Voyage certain, grande nouvelle. Séparation d'avec un associé ou un frère, ou des parents en voyage. Sont réunis avec lui. Possession d'une femme. Rapprochement ou union avec un être aimé. Projet retardé. Disgrâce, honte, désespoir, nécessité pour qui le fait d'être prudent ou de changer de vie ou de se faire honnête homme ou de ne pas s'enorgueillir de son talent si l'on ne veut pas que le malheur s'ensuive. Adoucissement des peines, joie prochaine, dénouement heureux d'une intrigue, relations nouvelles et agréables. Querelles, ennuis, orgueil puni, vous quittez la maison que vous habitez. Rupture avec quelqu'un, victoire assurée. On trompera un supérieur ou un homme d'orgueil. Sûreté, profit, gain, succès. Probablement, vu qu'il s'agit de sa propre maison en meilleure. Visite, calme et paix de l'âme. Excellent sur le fond, fort au sens de préservation publique.
Menino. Menino. Life, a play devoid of any plot. Life, a ballet with no coda. Três portos brutais irreparáveis de cada ano. No abismo rumoroso. Mágoa revisitada. Oh, mágoa revisitada. Lisboa de outrora, de hoje. Lisboa de outrora, de hoje. Nada me dais. Nada me dais. Nada me tirais. Nada me tirais. Nada sois que eu sinta. Nada sois que eu sinta. Deixa-me em paz. Deixa-me em paz. Não tardo, que eu nunca tardo. Não tardo, que eu nunca tardo. Enquanto tarda o abismo e o silêncio, quero estar sozinho. Thank you.
Nininho.